Estamos indo ali em Penedo e Piaçabuçu, em Alagoas, divisa com Sergipe. Estamos indo para o Penedo Motofest. Estamos indo com os motoqueiros viajantes aqui na 650 BMW. Está o Tony e a Maristela. Olha aí, legalzinho. Total, estamos com 4 motos. Aí está o Charles e Isabelle. Novamente o Tony e a Maristela. E aqui na 750 Suzuki, o Alex. A moto show, viu? Zero bala essa moto aí. Comprou pra ir pra viagem. Show de bola. Aqui é maravilhoso. Uma parte do caminho tava chovendo, aí não deu pra gravar, mas na volta a gente pega uns takes lá no Bunga, na praia do Bunga. Nas proximidades lá tem cada praia maravilhosa. O litoral alagoano é muito lindo, cara. Não é à toa que é considerado o Caribe brasileiro. E olha que o litoral de Pernambuco é admirável, muito bonito. Aqui eu tô impressionado. Salve pro canal Papo de Scooter, Rafael Cantarelli. Recentemente ele passou as férias por aqui. As férias ele passou por aqui. E pro J. Fábio e sua Teneré. Tá se divertindo a beça aí com sua nova moto. Falando sobre a jaqueta, né, o blusão da marca X11, modelo Breeze,
No manual diz que é impermeável, mas nem tanto, né? É impermeável para uma para um sereno, para uma garoazinha. Mas quando você pega a chuva, passa água à vontade. Deixa a roupa bem molhada. E no caso da capa de chuva da marca Alba, de nylon, vou deixar o modelo aqui no vídeo, pra vocês saberem que modelo é. Ele também não é 100% impermeável. Se for uma chuvinha fina e você andando em baixa velocidade na cidade, beleza. É até melhor do que de PVC. Mas você pegou uma chuva mais forte ou está na estrada, protege melhor do que o blusão da X11, mas ainda chega a deixar a roupa úmida. Pronto, essa é a dica das vestimentas aí do motociclista. E mais um ponto positivo dessa capa de chuva Alba é que ela é bem mais confortável do que as capas de PVC. Você não sente tanto calor. É muito leve, bem mais fácil de vestir e de tirar. Mas uma chuva forte ela ainda deixa passar a umidade. Você não chega a ficar encharcado, mas a roupa fica úmida. Sente só a paisagem e se liga na lombada. Agora tem quase meio metro de altura. Olha, meu velho. É petróleo. África Twin por aqui, hein?
ele para Diego, Tornadeiro. Chegamos a Piaçabuçu, Alagoas. De Camaragibe para cá eu fiz 439 quilômetros. É, galera, chegamos aqui na Rio São Francisco. Vamos dar um mergulho. Vamos encostar aqui na pousada.